Com a palavra, o ministro de Estado das Relações Exteriores, embaixador Mauro Vieira. Boa tarde a todos. Queria cumprimentar a senhora secretária-geral das Relações Exteriores, Maria Laura da Rocha, o senhor deputado da Vitória, presidente da Frente Parlamentar Mista do Comércio Internacional e do Investimento, FRENCOMEX, o senhor senador Nelsinho Trade, vice-presidente da FRENCOMEX, senhor deputado Sóstenes Cavalcante, segundo vice-presidente da Câmara dos Deputados, senhor Welber Barral, presidente do Instituto Brasileiro de Comércio Internacional e Investimentos, senhor Floriano Pesaro, diretor de gestão corporativa da Apex Brasil, senhoras, senhores chefes de missão diplomática, senhoras e senhores parlamentares, senhoras e senhores. É para mim motivo de especial satisfação receber a FRENCOMEX e todos os apoiadores dessa iniciativa sem precedentes para estimularmos nossos fluxos comerciais e de investimentos. Estes são temas de grande importância para a implementação de projetos estratégicos para o país e um intenso processo de integração produtiva com a economia mundial. Como já foi dito antes pelo próprio presidente Lula, o Brasil voltou. Estamos fortalecendo as relações do Brasil na região e no mundo, com diversificação de parcerias em linha com a vocação universalista da política externa brasileira. O Itamaraty tem atuação histórica na promoção do Brasil como destino de investimentos, mostrando ao investidor que neste país encontrará ambientes de negócio propício com segurança jurídica. É nosso objetivo permanente contribuir para o caminho da reindustrialização do nosso país e para lograrmos o objetivo mais amplo de alcançar crescimento econômico com sustentabilidade ambiental e social. É nesse contexto que se insere, por exemplo, o Programa de Parcerias de Investimento, PPI, que busca mobilizar recursos privados e estrangeiros para investimentos estruturantes para a economia brasileira. Outro ponto relevante da atuação do Itamaraty está no agronegócio em todas as suas escalas, desde a pequena agricultura familiar, passando pela atuação das cooperativas, até os grandes produtores de commodities agrícolas. Temos feito uso de nossas embaixadas no exterior para o propósito de promover produtos agrícolas brasileiros e a imagem de sustentabilidade do avanço tecnológico da nossa agricultura. Buscamos cooperar com associações representativas de todos os setores da indústria brasileira, do artesão individual às empresas de alta tecnologia. Como parte da nossa rotina de trabalho, apoiamos a participação de dezenas de entidades setoriais brasileiras em feiras internacionais e demais eventos ao redor do mundo. Trabalhamos também para identificar potenciais mercados e oportunidades com a ajuda de nossos setores comerciais nas embaixadas e consulados, os SECONs. Também a promoção do turismo é área essencial da atuação do Ministério das Relações Exteriores. Buscamos aproveitar nossa ampla rede de postos para dar capilaridade internacional às ações do Ministério do Turismo e da Embratur, bem como produzir inteligência acerca do potencial mercado de cada país nesse setor. Senhoras e senhores, posso afirmar que não nos furtaremos a denunciar formas disfarçadas de protecionismo comercial, como que ora se vale da justa preocupação com a preservação ambiental para o fechamento indevido de mercado, o chamado protecionismo verde, que não resultará em qualquer dos benefícios ambientais que alegam perseguir. Ainda no âmbito dos temas comerciais, estamos engajados com a finalização das negociações do acordo entre o Mercosul e a União Europeia, buscando assegurar o equilíbrio do instrumento.
O Itamaraty segue de portas abertas e comprometido com os esforços de inserção econômica competitiva, abertura de novos mercados, de promoção de nossos produtos e de superação dos desafios que os nossos produtores enfrentam. É com esse espírito que agradeço à Frente Parlamentar do Comércio e expresso o incondicional apoio a esta nobre iniciativa por parte do Ministério das Relações Exteriores e de todo o vasto número de embaixadas brasileiras no exterior. Mais uma vez, uma boa-vinda a todos e muito obrigado pela presença. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra o senhor Welber Barral, presidente do Instituto Brasileiro de Comércio Internacional e Investimentos. Embaixador Mauro Vieira, ministro das Relações Exteriores, embaixadora Maria Laura, deputado da Vitória, senhores deputados, corpo diplomático, amigos, vários que a gente vê aqui, o setor privado, que está muito bem representado. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer o espaço no Itamaraty para que nós possamos fazer esse evento. Esse evento ocorreu na legislatura passada também e foi uma forma, inclusive, de aproximação entre o Itamaraty e o Congresso Nacional. Desde então, nós reforçamos o papel do IBCI. O IBCI é uma entidade sem fins lucrativos, é uma entidade não partidária, cujo principal papel é apoiar estudos que possam demonstrar a relevância do comércio internacional, a relevância dos investimentos para o crescimento brasileiro. Nós temos um apoio fundamental do setor privado para podermos trabalhar junto ao Congresso na evolução dos temas de comércio internacional. E aqui, ministro, eu me permito contar, inclusive, uma anedota do ano passado com um deputado que nos apoiou na frente na última legislatura, extremamente ativo, mas quando chegou em agosto do ano passado, ele disse: olha, apoio todos vocês, mas me dei o prazo agora da eleição, porque seus temas não dão voto. E, embora seja uma verdade dura, é uma verdade que nós temos que levar em consideração. Boa parte da população brasileira, e pelo próprio tamanho do Brasil, é focado em temas locais. Muitas vezes não vem o impacto que existe no médio e longo prazo, o enorme impacto que pode trazer o comércio internacional, mesmo envolvendo temas que às vezes são muito específicos, temas que às vezes são muito áridos. O que nós enfrentamos a partir de agora são vários temas no que se referem não só à relevância, mas à mudança do papel do comércio internacional e dos investimentos. Claramente nós temos, e temos visto muitas comparações com esse mesmo governo há 20 anos atrás, do qual eu tive a honra de participar, mas há 20 anos atrás nós não tínhamos os desafios geopolíticos que temos que enfrentar hoje. Nós temos cada vez impactos de considerações geopolíticas sobre investimentos internacionais, sobre restrições de investimentos, sobre o que é friendly shore e o que não é. Então, todos esses temas têm que ser levados em consideração. Temos também um tema cada vez mais crescente com relação às preocupações ambientais, que podem servir como preocupações legítimas, mas servem também como barreiras não tarifárias. Todos esses temas, infelizmente, têm levado a trazido a relevância da discussão sobre o protecionismo e sobre o que o protecionismo pode representar num mundo mais segregado, num mundo onde o grau de cooperação diminui e o grau de concorrência aumenta. Nesse sentido, nós temos pelo menos alguns temas sobre os quais nós temos que chamar a atenção. Na última legislatura, o IBCI, junto com a Frente Parlamentar, liderada pelo deputado Evair de Mello, foi muito atuante para avançar os acordos do Congresso Internacional. Tanto os acordos com o Chile, acordos com os Estados Unidos e com outros países, como já se disse aqui, que tem pouca oposição política, mas que às vezes precisam ser demonstrada a sua relevância, precisa ser demonstrada o seu impacto e quais são os grupos interessados na sociedade.
Nós temos agora outros desafios com acordos nos mais variados temas, envolvendo não só aspectos econômicos, mas também de outras ordens. Entre estas outras ordens, eu chamo a atenção para a inter-relação crescente entre comércio e meio ambiente. O Congresso Nacional, todos nós sabemos, ganhou muita relevância nos últimos 10 anos. O Congresso Nacional ganhou muito mais protagonismo. O Congresso Nacional criou muito mais capacidade de fazer políticas públicas. E as políticas públicas que aparecem agora para o Brasil como oportunidades, mas também como riscos, envolvem mercado de carbono, envolvem o mercado de hidrogênio, envolvem emissões, envolvem barreiras de carbono no exterior, envolvem redirecionamento de investimentos em razão de riscos e oportunidades ambientais. Eu saúdo aqui, inclusive, a presença do secretário Hollenberg, que tem, na sua missão como secretário de Economia Verde, a grande tarefa de coordenar vários desses temas junto ao Executivo e ao Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. E vários temas, como eu disse, já estão presentes no Congresso. Eu chamaria atenção, homenageando também a Lita Espíndola aqui presente, para o que a CNI já identificou como 2 temas fundamentais. Um deles é a questão do financiamento. O financiamento à exportação brasileira praticamente está imobilizado nos últimos 5 anos, e o Brasil vê perder mercados, não só na vizinhança, mas também na África e em outros destinos, pela falta de uma estrutura mais ativa que deve ser implementada no que se refere ao financiamento oficial à exportação. O segundo é o temor quanto à punição aos exportadores brasileiros pelo nosso sistema tributário. Pelo menos existe uma concordância com relação ao sistema tributário brasileiro, é de que ele é o pior do mundo. E provavelmente é um dos que mais pune os exportadores. Então, nós temos uma oportunidade histórica de utilizar a reforma tributária também para atender as demandas dos exportadores, que envolvem desde acumulação de crédito, desde tributação na cadeia produtiva, desde punição aos exportadores brasileiros. São muitos desafios, são muitas oportunidades. O novo papel do Brasil, que volta agora ao cenário internacional, é fundamental para a imagem do país, para a criação de oportunidades e para a articulação de todos esses temas com os quais nós estamos à disposição para cooperar. Sob a liderança do deputado da Vitória, nós temos a oportunidade de envolver o Congresso Nacional e, se não ganharmos votos, traremos muitas oportunidades para o país. Muito obrigado. Ouviremos agora o deputado federal Sóstenes Cavalcante, segundo vice-presidente da Câmara dos Deputados. Boa tarde a todos. Com imensa alegria, me dirijo aqui ao nosso ministro Mauro, com muita satisfação, a também embaixadora Laura, agradecendo a recepção na casa de Vossas Excelências e reencontrar aqui o nosso querido deputado da Vitória, o senador Nelsinho Trade, que representam aqui o Congresso Nacional, Câmara e Senado, nessa importante frente parlamentar. Rever e falar pelos meus colegas que estão aqui em primeira, segunda fila, vejo do outro lado, inclusive, ex-colegas, que é uma alegria, não vou nominar para não ser indelicado com nenhum de vocês, mas também seria injusto se não nominasse o ex-presidente da frente, deputado Evair de Mello, e com ele quero que todos, colegas, deputados, sintam representados, dizer da importância deste momento. Entendo que as relações de comércio internacional, ela é de alta relevância para o país. Uma prova disso, que vejo colegas do governo aqui conosco, colegas da oposição e colegas que todos, nesta pauta, nos uniremos a favor do Brasil. Existem algumas pautas muito comuns, independente do posicionamento político, partidário, de qualquer um de nós na Câmara, nós vimos no comércio exterior uma fonte
de geração de emprego e renda ao Brasil, fonte de investimentos, e queremos dizer a todos que a Câmara dos Deputados não faltará com a sua responsabilidade com nenhum daqueles que na iniciativa privada ou de outro segmento qualquer acreditar no Brasil. Este é um país que nasceu para dar certo. Esta terra, tudo que se planta, colhe. Quando chove, nossas montanhas são lavadas com as águas da chuva que recorrem aos nossos riachos, ribeiros, rios, e transformam aqui um país em muito rico em minerais, fruto do que em outros lugares talvez fosse catástrofe. Para nós é fonte de riqueza. O Brasil nasceu para dar certo. Entre governo, saia governos, nós no parlamento, e acho que é o poder que representa quem vence e quem perde a eleição. Ali está o extrato social. E aqui estamos nós, para dizer a todos aqueles que acreditam, acreditem no Brasil. O Brasil dará certo. O Brasil é um lugar onde todos podem acreditar e tem um parlamento responsável. Parabenizo o estreante presidente da frente, meu colega da Vitória, que representa muito bem o estado do Espírito Santo. Desejo êxito ao seu trabalho e tenho certeza que, irmanado com o Ministério de Relações Exteriores e com este evento a partir de hoje, Nelsinho Trade e o Congresso Nacional, no que depender desses colegas, todos os deputados que estão aqui, tenham certeza que o Poder Legislativo estará ao lado do comércio exterior para trazer aquilo que o Brasil precisa e aquilo que todas as empresas que acreditarem nesse país vão, com certeza, acertar na escolha. Parabéns a todos, parabéns da Vitória, sucesso e êxito no seu trabalho. Parabéns, colegas deputados, pela presença. Na sequência, ouviremos o senador Nelsinho Trade, vice-presidente da Frencomex. Muito boa tarde a todos. Com muito prazer, estamos participando desta final da tarde de trabalho dentro do Itamaraty, sendo, como sempre, muito bem recebidos pelo nosso chanceler, embaixador Mauro Vieira, pela nossa querida embaixadora Maria Laura, em seu nome, em nome da doutora Juliana, saudar a todas as mulheres aqui presentes. Cumprimento também o doutor Velber Barral, do Instituto, cumprimento o vice-presidente da Câmara, presidente em exercício, porque o titular está viajando, Sóstenes, deputado Sóstenes, e o deputado da Vitória, que lidera a formação dessa frente tão importante. Em nome dele, saudar a todos os parlamentares, deputados federais. Não estou vendo nenhum senador, nenhuma senadora, mas se tiver por aí, a minha saudação. Saudar aqui em nome do embaixador da Suíça, meu amigo Pietro, a todos os embaixadores que aqui se encontram. Com muito entusiasmo, aceitei o convite do deputado da Vitória para ser o vice-presidente da Frente Parlamentar Mista do Comércio Exterior, ou a Frencomex. Com orgulho também, gostaria de ressaltar que a coordenação dos trabalhos relacionados aos acordos comerciais terá na minha pessoa todo o empenho necessário. Essa é uma frente notável, com uma iniciativa bastante importante do Congresso Nacional, que mira o desenvolvimento econômico e o aumento da competitividade do Brasil no mercado internacional. A gente vislumbra vários acordos envolvendo o nosso país no campo internacional, e eu tenho a certeza que essa frente poderá contribuir muito. Os últimos anos apontam para um crescimento das exportações brasileiras, destacadamente de produtos agropecuários. Eu venho de um estado exportador. Eu sou do Mato Grosso do Sul, o estado do Pantanal, um estado que também lidera o projeto do Corredor Bioceânico, projeto de infraestrutura regional que une o nosso estado aos portos de Antofagasta e Iquique, no Chile, prepassando pelo Paraguai e Argentina.
O corredor bioceânico terá impacto imediato no comércio exterior do Brasil, que reduzirá significativamente custos de transporte e tempos de viagem para a exportação de produtos ao mercado asiático. No caso do Brasil, ele vai aumentar a nossa competitividade na arena global. Oportunidade única para o nosso país reduzir suas dependências do comércio com outros países, principalmente aqui ressaltados Estados Unidos e outros países da Europa, e diversificar ainda mais suas exportações mais para os países da Ásia. Vejo essa frente como um instrumento de diálogo qualificado, que fortalece nossas políticas públicas voltadas para o comércio exterior. Somos parlamentares de diferentes partidos e estados, o que demonstra o caráter democrático da frente e a sua união, e o seu foco no desenvolvimento regional nivelado. Nosso objetivo é promover promoção internacional e competitividade para as empresas brasileiras em escala global. Para tanto, o canal de diálogo estará aberto entre representantes do setor privado e do setor público, inclusive apontando meios para desburocratização estatal, sem, no entanto, comprometer os necessários controles sanitários e de qualidade que são de responsabilidade do Estado. Finalizo aqui, conforme prometi, chanceler, num passar dos 3 minutos, mencionando a relevância da frente nas discussões parlamentares sobre os acordos comerciais e os desafios da sua internalização. Contamos com o maciço apoio de todos, dos setores produtivos, dos 3 poderes, para que essa frente atinja seus objetivos, que será de grande valia para toda a sociedade. Que todos os brasileiros possam desfrutar das vantagens de um país em crescimento, com pleno emprego, vida digna e garantia de direitos sociais. É isso que o Brasil precisa. Finalizo, deputado da Vitória, agradecendo o convite que partiu de Vossa Excelência. E para quem assina com esse sobrenome, é muito fácil para que a gente possa se inspirar nas ações de trabalho que teremos pela frente. Eu me lembro do final da minha frase, do meu discurso de formatura, há mais de 35 anos atrás, é que eu comecei cedo, eu sou médico. Eu finalizei o meu discurso dizendo assim, que formar médico é uma vitória. E uma vitória só é perfeita quando sagrada. E só se faz sagrada quando da vitória participa o coração. É o seu caso. Muito obrigado. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra o presidente da Francomex, deputado da Vitória. Bem, boa tarde a todos presentes. Quero fazer um registro aqui de presenças importantes, mas saudar e agradecer aos nossos anfitriões aqui, ao nosso ministro embaixador Mauro Vieira, que nos acolhe, que nós possamos fazer aqui o lançamento dessa frente parlamentar no fórum mais importante de discussão do nosso país. Saudar o nosso vice-presidente da Câmara, agradecer aqui a disponibilidade de estar conosco hoje, deputado Sócio de Cavalcante. Saudar o nosso vice-presidente, senador Nelsinho Tradi, que representa também todos os nossos coordenadores, que citarei logo após, se fazem presente aqui junto conosco. Ele que é vice-presidente da nossa Francomex. Saudar a nossa embaixadora, Maria Laura da Rocha, secretária-geral das nossas relações exteriores. Doutor Welber Barral, nosso presidente do IBCI, também um idealizador desse momento. Cumprimentar aqui a todas as instituições que se fazem presentes, nossos membros do Poder Executivo, do Poder Judiciário, nossos colegas parlamentares, Tribunal de Contas do Espírito Santo também aqui presente, saudar o doutor Domingos,
saudar a todas as instituições que representam o setor privado, muitas aqui junto conosco, em nome da nossa FEComércio, que eu agradeço aqui a presença do presidente Dalberto Moro, do Espírito Santo, e também do Sindiex, que muito colaborou, saudando aqui o Cidemar Costa, e também estender a todos os nossos diretores, o Rodrigo Teixeira, que se faz aqui presentes, senhoras e senhores, demais presentes, é com grande satisfação que estamos aqui para o lançamento da Frente Parlamentar Mista do Comércio Internacional e de Investimentos, a FREComex. Este tão importante colegiado estará voltado a discutir e apontar prioridades e os caminhos ao Congresso Nacional, com estreito diálogo com o setor produtivo do país, das políticas públicas voltadas para o desenvolvimento do comércio internacional, da atração de mais investimentos estrangeiros, bem como do incremento de novos investimentos no exterior. Os números do comércio internacional brasileiro refletem a importância do setor para a nossa economia. De acordo com os dados do Banco Mundial, o comércio exterior sobre produto interno bruto brasileiro foi de 39% em 2021, o maior da série histórica iniciada em 1960. E não posso deixar de citar o meu estado do Espírito Santo, que tem no comércio internacional uma das forças da sua economia. Em 2022, as exportações e importações capixabas registraram um movimento de mais de 18 bilhões de dólares, alta de 14,1% na corrente do comércio. Ademais, não devemos esquecer dos feitos e contribuições já realizados por esta frente parlamentar. Eu cumprimento aqui o nosso ex-presidente e agradecer todo o apoio do deputado Evaí de Mello, que se faz presente. Nos últimos anos, participamos ativamente dos debates conduzidos pelo então Ministério da Economia, sempre objetivando preservar e promover o diálogo entre a iniciativa privada e o governo federal. Entre os temas que contaram com o apoio da FREComex, temos, por exemplo, as renovações das concessões da Drawback para os setores produtivos brasileiros, que se beneficiam desse regime para exportar, a aprovação do protocolo de facilitação do comércio com os Estados Unidos, a aprovação do acordo do livre comércio com o Chile e as negociações para a recomposição orçamentária do nosso PROEX, Orçamento do Programa de Financiamento às Importações. Aproveito a oportunidade para mencionar também a iniciativa da redução de 0% do PIS/COFINS incidentes sobre a importação do milho às nossas articulações no Congresso Nacional em prol do avanço de outros temas caros ao comércio exterior brasileiro. Nessa parte, preciso destacar o trabalho que realizamos na Câmara Federal nos últimos anos, com o apoio dos amigos parlamentares e sob a liderança do nosso presidente Arthur Lira, um defensor das pautas que busca o desenvolvimento econômico. Em 2021, fui o relator da hoje Lei Complementar 186, que autorizou a prorrogação dos incentivos fiscais e tributários às atividades de manutenção e incremento das atividades portuárias e aeroportuárias vinculados ao comércio internacional, assim como também do comércio atacadista e distribuidor. Destaco aqui o importante papel que a FEComércio do nosso Espírito Santo, do meu Estado, e o Sindiex, Sindicato das Empresas de Exportação e Importação, tiveram nessa conquista. Já neste ano, aprovamos na Câmara também com o nosso relatório, que hoje se encontra no Senado, a medida provisória 1152, que disciplina as regras brasileiras dos preços de transferência e alinha ao previsto pela OCDE, uma grande conquista para o setor do comércio internacional do Brasil. Ainda nesta esteira, como presidente do Centro de Estudos e Debate Estratégico da Câmara dos Deputados, lideramos um estudo sobre a retomada econômica com geração de emprego e renda no pós-pandemia, tema que precisa passar pela relação comercial com os demais países. Eu cumprimento a todos os nossos embaixadores aqui que estão nos honrando com vossas presenças. Posso assegurar a todos aqui presentes que iremos seguir trabalhando incansavelmente para que as pautas de interesse do povo brasileiro
e do setor produtivo deste país recebam a devida atenção. Estejam certos que buscaremos a melhor e mais produtiva maneira de atender às necessidades do nosso Brasil. Sob um cenário internacional cada vez mais reticente ao diálogo e hesitante ao papel dos organismos internacionais, não há dúvidas de que este ano será repleto de desafios. Mais do que nunca, o comércio internacional terá um papel fundamental para o fortalecimento da ordem global pacífica e cooperativa. Ao falar em desafios, não poderia deixar de falar sobre a sustentabilidade. O Brasil, que está entre as maiores economias verdes do mundo, não ficará de fora da discussão na arena internacional. Mais do que nunca, será preciso formular e implementar políticas públicas que promovam a produção e o comércio de bens sustentáveis, a fim de mitigar o impacto ambiental. Ressalta-se ser fundamental o cuidado para que essas novas políticas não sirvam como novas barreiras ao comércio, ou, mais além, para ampliar as desigualdades entre países desenvolvidos e em desenvolvimento. Ainda no campo dos desafios, um tema de grande interesse não é só para o Brasil, mas também para todos os nossos vizinhos do Mercosul. É o Acordo do Livre Comércio com a União Europeia. Trata-se de uma parceria com potencial de grande impacto para as economias do nosso país e uma oportunidade ímpar para a abertura de novos mercados aos produtos brasileiros. O acordo ainda deverá contribuir para o incremento da competitividade do Brasil. Como se vê, são inúmeros desafios, mas posso assegurar que a Frencomex trabalhará arduamente para que as pautas de interesse do Brasil avancem com celeridade e compromisso com o povo brasileiro. Contem comigo para discutirmos e aprovarmos projetos relevantes para que a nossa economia, visando sempre a melhoria de fluxo do comércio e de investimento no nosso país. Para enfrentar e vencer batalhas, a Frencomex contará com o senador Nelsinho Trade, que já se encontra aqui na mesa, e eu gostaria de agradecer a disponibilidade dele, hoje já participando de uma frente parlamentar com o Eduardo Insmar, que está aqui presente, com muitas missões já no comércio internacional. Gostaria de convidar os nossos membros que representam a nossa frente nessa legislatura para poder estar aqui conosco. Convidar o senador Nelsinho Trade, que é o nosso vice-presidente, e também ele atuará no Acordos Comerciais. Por favor, senador. Agradecer o nosso ex-vice-presidente, meu conterrâneo de Estado e também colega de partido, deputado Evair de Mello, convidar para estar aqui conosco, que representará a coordenação de interlocução com terceiros países. Deputado Lucas Redeker, estava a caminho, ainda não conseguiu chegar, ele representará as operações de comércio exterior. Agradecer ao nosso coordenador da bancada do Rio Grande do Sul, deputado Carlos Gomes, convidá-lo para estar aqui conosco, ele que representará a coordenação de sustentabilidade internacional. Nosso amigo baiano, deputado Zé Neto, que coordenará a melhoria de ambiente de negócios. Agradecer também a sua disponibilidade com tantas missões na Câmara. Ao nosso deputado Newton Cardoso, que também ligou que estava a caminho, não estando aqui presente ainda, mas representará a tributação internacional. E acabando de chegar de Nova York, acelerando, antecipando o voo para estar aqui conosco, nosso amigo e companheiro de Partido do Cidadania, hoje estamos no Progressista, deputado Arnaldo Jardim, que lógico, a coordenação do agronegócio. É bom ressaltar que esses atores, assim como os demais que eu citei aqui, que hoje não puderam estar junto conosco no início dessa missão, são parlamentares que já atuam no Congresso Nacional há anos,
mas também atuo no mercado internacional, já contribuindo com a sua expertise, com a sua doação, com a confiança no nosso país há muito tempo. Se fosse para que a gente pudesse discutir a liderança da presidência, lógico que não estaria aqui pelo meu conhecimento, mas acho que pelo exercício que tivemos na legislatura passada, pela contribuição, e o nosso parlamento, ele se dá muito pelas relações, é o maior poder que a gente pode encontrar, é no relacionamento e na construção, para que a gente busque o resultado do voto e da construção de um país melhor. Esse tema, assim falado pelo nosso senador Neltinho Tradi, é um tema que vai unir o país, independente da posição ideológica, partidária, nós vamos estar juntos para contribuir no desenvolvimento do nosso país. No custo Brasil já é um problema que nós temos, e nós vamos trabalhar para que o país possa avançar, encontrando aqui uma convergência daqueles que representam o nosso país, no Poder Executivo, no Poder Legislativo, também no Poder Judiciário, e nas instituições que querem o bem desse país. Portanto, essa foto ela fica muito mais conceituada com essas lideranças que estão aqui junto comigo. As coordenações cobrem o aspecto mais relevante do comércio internacional e investimentos. Nosso objetivo é conduzir os temas de forma pragmática e propositiva, conferindo, assim, continuidade da resolução dos desafios que estão postos. Contem comigo e com estes parlamentares que estão aqui e com o Congresso Nacional para que, juntos, possamos percorrer um caminho na busca de reindustrialização, da atração de investimento para o Brasil e para a promoção de um comércio internacional mais justo e sustentável. Em conclusão, gostaria de expressar meus mais sinceros agradecimentos a todos e todas que prestigiaram esse lançamento. Vendo aqui muitos amigos parlamentares, nosso colega Vitor, Marco Brasil, Pinheirinho, todos os parlamentares aqui presentes, em nome desses, eu gostaria de abraçá-los. Bacelar, ajudem aí. Domingo Sávio. Ana Paula. Obrigado pela presença de todos os colegas parlamentares e todos os que não pude citar aqui, que visualmente ainda não consegui identificar. Em conclusão, gostaria de expressar os meus mais sinceros agradecimentos a todos e todas que prestigiaram esse nosso evento, todos os parlamentares que apoiaram as nossas assinaturas e criação desta frente parlamentar, deste grupo, neste ano. E realmente, é realmente inspirador ver que somos muitos e que estamos dedicados e comprometidos com o nosso Brasil. Temos aqui uma frente plural, formada por parlamentares de todas as tendências políticas, que colocam a necessidade de darmos melhores condições comerciais com outros países, à frente de qualquer obstáculo político. Precisamos, neste momento, superar a polarização e unirmos forças para tirar das amarras que ainda dificultam o crescimento econômico do nosso Brasil. Faço um agradecimento especial à equipe do Instituto Brasileiro do Comércio Internacional e Investimento. Deputado Helder Salomão, deputado Júlio Lopes, muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado aqui aos nossos amigos, companheiros do IBCI, nossos parceiros, a quem apoio foi imprescindível para o bom funcionamento dos nossos trabalhos. Vejo aqui também toda a nossa equipe do Itamaraty, em nome do Bruno, muito obrigado aí por todo o apoio e acolhimento. É um agradecimento especial também ao nosso ministro das Relações Exteriores, obrigado pelo acolhimento. É realmente um privilégio contar com o apoio preciso e magistral da nossa prestigiosa diplomacia, e aos chefes de missões diplomáticas presentes. Sem mais delongas, vamos começar a trabalhar juntos para superarmos os desafios e criar um futuro melhor para todos e todas do nosso Brasil. Muito obrigado. Vamos em frente com a nossa Frencomex.